Olá, bom dia a todos os amigos do canal, os que frequentam a pesca sub e os que não frequentam, mas os que não frequentam vai estar gostando aí dos nossos vídeos, nossas pescarias, nossas aventuras. Agradeço de coração a todos que estão participando aí do nosso canal. Deus abençoe a cada um de vocês. Para quem não me conhece, meu nome é Gesso, da pesca daqui, Gesso Sub. Esse é o esporte, galera, que eu amo, gosto muito, é o meu ganhador, graças a Deus. E hoje eu estou aqui mais uma vez aqui na Lagoa do Meio, pertinho aqui da Ponte do Pirangi, quem vai rumo ao Maranhão. E galera, hoje eu vou tentar fazer algumas imagens, algumas capturas de tilápia, outro peixe que tiver aí disponível pra gente, com fé em Deus. Hoje eu estou sozinho, aquele pai todo poderoso. Alguns colegas não puderam vir aí porque, né, não estavam em condições, estavam trabalhando, estavam ocupados, então não tiveram tempo de vir comigo. Então eu vim sozinho aí. E é isso aí. Você que está chegando agora no nosso canal, se inscreva, que você não vai se arrepender, beleza? Compartilhe e mostre aos seus amigos, seus familiares, ajude o nosso canal a crescer, beleza? Peço encarecidamente, com todo o coração, que você ajude o nosso canal a crescer, que você só tem a ganhar, beleza? Aqui está nossa lagoa. Ainda agora eu fiz uma pequena filmagem aí para você ver aqui. Aqui é só um pequeno pedaço dela que não dá para ver ela toda, mas ela é grande, muito top, beleza? Aqui está o material de pesca sub. Galera, brigadão aí, fique com Deus e vamos de vídeo, beleza? Fui! I'm holding on your rope, got me 10 feet off the ground. And I'm hearing what you say, but I just can't make a sound. You tell me that you need me, then you go and cut me down. But wait, you tell me that you're sorry, didn't think I'd turn around. You say that it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. It's too late. Taking no chance, take a fall, take a shot. I need you like it hot, needs a beat. Yeah, I loved you with the fire red, now it's turning blue. And you say sorry like an angel, heaven let me think was you. But I'm afraid it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. It's too late. It's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. Yeah. I said it's too late to apologize. Yeah. I'm holding on your own, got me 10 feet
I'm holding on your rope, got me 10 feet off the ground. And I'm hearing what you say, but I just can't make a sound. You tell me that you need me, then you go and cut me down. But wait, you tell me that you're sorry, didn't think I'd turn around.